Olá pessoal, Fernando da Guard Treinamentos. Hoje estou aqui para passar para vocês um defeito sobre barulho no motor da linha Volkswagen e Audi, motor injeção direta TFSI, beleza? Bom, o que acontece com esse carro, pessoal? Eu vou fazer um diagnóstico de entrada do carro e vou passar para vocês o passo a passo, inclusive até a troca do componente que apresenta esse defeito, inclusive a luz de injeção fica acesa no painel. Beleza? Tá aqui o motor do carro, né? Nós vamos entrar dentro do carro, ver a lâmpada de injeção acesa, funcionar o carro e ouvir o barulho que está mostrando aqui no motor, o barulho parecido de algo raspando, correia, polia, sei lá, algo desse tipo aí, tá? Vou lá no carro então, vamos lá dentro e vamos funcionar e ver a lâmpada de injeção acesa. Pessoal, o carro está ligado, rotação de marcha lenta, o cliente reclamou que o carro anda perfeitamente. Porém, essa lâmpada de injeção está acesa no painel e o motor apresenta um barulho parecido de correia, um assovio ou algo do tipo. Vamos no motor e vamos ouvir esse barulho, né? Se a gente perceber, pessoal, o carro ele não sentiu, mas o carro não está com a marcha lenta estável. Ela está com uma marcha lenta irregular e nós vamos ver o porquê disso e a gente vai ver também o quadro de falha. Vamos lá no motor agora e vamos acompanhar lá o funcionamento lá na frente do carro. Bom, tá aí, o motor tá ligado. Eu nem tirei a tampa superior do motor ainda. Se vocês prestarem atenção aí, vocês vão ver que tem um barulho aí no motor, ó. E a marcha lenta, pessoal, ela tá irregular, ó. Não tá estável não, tá? Vamos lá, remover a capa aqui do motor. Vou deixar essa capa aqui, ó, em cima. Isso não vai parar. Vou colocar aqui do lado. Bom, olha aí, pessoal. Barulho no motor e marcha lenta instável. Vamos lá, vamos ver o quadro de falha agora. Vou ver no escuro aqui. O que acontece? Esse carro é um Audi 2011, é um A4. Nós vamos selecionar aqui e vamos buscar aí qual é o quadro de falha. Identificação automática. Ok, já encontrou o carro aqui. 2011 A4 2.0 TFSI. Motor CDNB, né? Ok, vamos entrar lá, motor. Vamos ver por que essa lâmpada está acesa no painel. Qual é a falha que apresenta aí no scanner? Apenas código. Vazamento no sistema de ar de admissão. RPM do sistema de controle de marcha lenta maior que o esperado. Sistema muito pobre em marcha lenta do banco 1. Tá aí, ó. P2279, P0507 e P2187, tá? Eu vou agora mostrar um parâmetro para vocês aqui que é interessante, né? Vou entrar aqui e vou mostrar um parâmetro aqui que é o funcionamento do sensor de oxigênio aqui. Vamos ver, ele está falando que está pobre a mistura. Vamos ver se realmente está pobre a mistura. Vou buscar o dado do sensor de oxigênio. Eu vou pelo OBD2, que é uma sonda de banda larga, e eu quero ver ela em corrente, né? Corrente positiva, mistura pobre. Corrente negativa, mistura rica. Vamos ver. Dados atuais. Vou separar só o dado da sonda que me interessa. Aqui, banco atual O2S1, sensor 1 mA, tá? Proporção de equivalência, curto prazo também para me interessar aqui. Vamos dar um zoom aí. Preparação de curto prazo, banco 1, sonda 2. Ah, eu coloquei da sonda 2, não é usado. Olha aí, pessoal, vamos acompanhar aqui, ó, o dado da sonda. Olha aí, ó, ele começou a acelerar o motor e ele fica aí variando valor negativo,
tá fazendo correção aí, ó. Olha lá, valor negativo, então quer dizer que é mistura rica, tá? Olha lá, ele fica travado em mistura rica, valor negativo. Tá aumentando o tempo de injeção. E agora, pessoal, vamos acompanhar aí. E eu vou fazer o seguinte, eu vou lá e vou mostrar para vocês. Pode ficar de olho aí no scanner. Eu vou fazer uma... Olha lá, valor mais negativo ainda, vai corrigir agora, ó. Começou a corrigir a mistura, né? Olha lá, ó. Vai trazendo a mistura já mais próximo de zero. Olha lá, ó. E a máquina começou a estabilizar, ó. Bom, começou a melhorar aí, olha lá, zero, já tem um valor positivo me apresentando, valor negativo novamente, e assim por diante. Agora sim, pessoal, ele tá fazendo uma correção mais próxima do ideal aí, tá? Então ele fala para mim que o código de falha que é erro de mistura muito pobre, correto? Pessoal, olha aqui o que acontece aqui, ó. Olha onde está o barulho aqui, ó. Pessoal, fura o diafragma dessa tampa aqui, ó, e ele começa a criar uma entrada de ar falsa para o motor do carro e começa a gerar esse tipo de falha. Aí você vem aqui, tampa, melhora, né? Ou seja, a sonda trabalha melhor e ele para o barulho. Agora, pessoal, o que eu vou fazer aqui? Vou desmontar e vou trocar esse diafragma. Vou mostrar para vocês a marca que eu estou usando. Ele já vem com a tampa superior, né? Vem o conjuntinho novo. Vou trocar e vamos avaliar como que vai ficar esse funcionamento do motor, tá? Aí a gente vai olhar lá, só quero olhar aqui se eu consigo pegar o ajuste de mistura de curto prazo da sonda 1. Queria mostrar para vocês, vamos ver como que ele fica lá, né? Vou achar aqui, curto prazo. Aí eu aumento. Aqui, ó, curto prazo. Vou aumentar aqui. A gente vai ver. Olha lá, ó, banco compensador de curto prazo. Eu estou adicionando aqui, ó, 21% do tempo de injeção, 25% agora, para corrigir essa entrada de ar falso. Por isso que ele fica lá o valor negativo, né, da corrente do sensor, porque na verdade está mandando aumentar o combustível por conta da entrada de ar falso. Isso é uma estratégia de funcionamento do sistema de controle do motor, beleza? Agora eu vou desmontar, vamos trocar essa peça aí e vamos ver como que vai se comportar isso aqui agora, ó. Olha lá, travou, ó, 25% adicionando combustível, tá travado lá, e aí a gente já vê que por conta disso a luz de ação do carro vai acender. É uma falha mecânica, só que é uma estratégia de controle que vai acender falando de entrada de ar falsa, vai acender por mistura pobre e assim por diante, beleza? Vamos lá então, vamos trocar a peça. Bom, pessoal, tá aí, ó, a peça da marca FEB, né? Vem o conjuntinho já, vem a mola, vem a tampa e a membrana, tá? Pessoal, essa marca é uma marca bem conhecida aí do pessoal que mexe com carro importado. Eu acredito que vai funcionar bem legal por conta da marca do fabricante do componente aí. A gente tem um histórico bem legal aí dessa peça. Bom, pessoal, já destravei aqui, mas o que você vai fazer? Eu não tirei fora a mesa inteira, né? Apenas com uma chave aqui, eu vim e destravei esses grampos laterais e a peça soltou. Beleza, vamos remover ela daqui do carro agora. Ó, tirei a peça, coloquei na posição que ela é montada no carro. Aí, ó. Pessoal, o que acontece aqui, ó? Mola, né? E membrana, ó. A membrana tá aqui. O que acontece aqui? Olha aí, ó. Abriu um furo na membrana e começou a criar uma entrada de ar falso. Então, eu vou trocar agora esse conjunto e vou montar de volta no carro aí, beleza? Então vamos lá, vou limpar um pouquinho aqui o orifício aqui onde, né, vai a peça. Tirar essa, apesar de que não tá tão sujo, mas vamos caprichar um pouquinho aqui, que é importante isso, tá? Importante você ter capricho no serviço, porque a qualidade se refere o próprio serviço e o componente que é a peça. Beleza, tá limpo, né? Então vamos colocar lá, mola, aí ó, molinha nova. Agora, posicionamento da peça.
Esse furinho é virado para a parte traseira do motor aí, ó. Então a gente vai colocar a membrana. Olha lá, a membrana está aqui. Ela vai encostar lá no fundo. Ela vai trabalhar aqui, movimentando, né? Para abrir canal de ventilação do cárter pro coletor, tá? Coloquei aqui a membrana na tampa. Aí, ó, bem certinho, bem alojadinho aqui, ó. Para não ter que tomar cuidado para não ficar nada dobrado, né? Ficar bem corretamente aí montado. Vamos encostar lá na mola. Beleza. Encostei na mola. Vamos descer agora e travar o conjunto. Aí, ó. Tem que sentir que dá aquele estralinho que a peça foi feita a fixação, ó. Pronto. Tá feita a fixação do conjunto. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos funcionar o carro e ver se sumiu o barulho, né? Esse é o nosso objetivo. O barulho que volte a funcionar corretamente aí, a questão de controle de mistura lá do carro, beleza? Ó, todas as travinhas estão tudo bem encaixadinha, joinha, bem trocado. Vale a pena sempre você conferir também o nível do óleo do motor, porque o que acontece, pessoal, quando fura esse diafragma, ele começa às vezes puxar o óleo do motor para admissão e ele baixa o nível, certo? Então é importante você conferir. Esse carro não tem vareta do óleo, esse carro aqui tem que fazer a conferência pelo painel de instrumento. Beleza, montado aqui, depois a gente já confere o nível de óleo. Vou funcionar o carro e vamos ver o comportamento agora do motor, beleza? Bom, pessoal, peça trocada, né, corretamente, limpa, instalada nova, com muito cuidado na hora de você alojar o diafragma para não ficar fora da posição, senão você não vai tirar a falha do carro, vai permanecer o diafragma lá dentro sem estar rasgado, mas com a entrada de ar falsa por falta de encaixe corretamente, beleza? Bom, vamos olhar aqui então os parâmetros agora. Olha que legal, pessoal, olha aí o banco de controle de mistura e a corrente da sonda. A gente vê que a corrente trabalha mais próximo de zero, né? Trabalha mais equilibrado, e o banco de controle de mistura está lá em menos 7, menos 8%. Antes ele estava adicionando combustível por causa da entrada de ar falso, beleza? Então um diagnóstico bem preciso. Vamos apagar o código de falha da partida do carro e ver se... Da partida não, já está funcionando. Vamos apagar o código de falha e ver se a lâmpada do painel vai ficar apagada, beleza? Então vamos lá, eu vou apagar o código aqui agora e vou funcionar o carro e vamos ver como ficou lá. A gente percebe também que a estabilidade agora, antes a marcha estava instável e agora está estável, está bem equilibrado aí, motor quietinho, tudo bonitinho como tem que ser. Vamos lá então, vamos agora... vou apagar o código de falha. Primeira coisa, pessoal, apagar o código de falha, o correto é sempre estar com o motor desligado e a chave ligada, correto? Isso é importante porque as montadoras, elas às vezes permitem que você faça o apagamento com o carro ligado, porém, eu não acho legal porque você pode criar um defeito no carro, tá? Vou entrar na Audi novamente, vamos lá, código de avaria, gerenciamento de motor, ligar a ignição, já está ligado, ok, apenas código, os códigos estão aqui ainda, pronto, ó, tá aí, vamos apagar ele, apagar códigos, ok, vamos fazer uma consulta, ver se realmente ele apagou. Apenas código. Ok, apagou o código de avaria. Vamos dentro do carro agora e vamos ver a questão da lâmpada de avaria de controle do motor. Pessoal, aí tá funcionando o carro. A chavinha tá bem legal agora. Olha lá a lâmpada de injeção, tá apagada. O que tá acesa ali só é a lâmpada do cinto de segurança, tá? Então, perfeito, tá feito o trabalho no carro. Vamos conferir o nível de óleo aqui no painel, né? Nesse caso aqui desse carro, né? Um Audi A4 2011, você entra aqui na função Car no painel, ele abre aquela tela ali, aí você roda esse botão aqui, ó, de controle
do som, né, no aparelho do som, e você vai rodando ele para a esquerda, você vai lá até nível do óleo, com o carro ligado, sempre, nível do óleo, aperta o botão, olha lá, ó, tá faltando lá um pouco de óleo no motor, tá vendo? Então a gente vai adicionar óleo no motor e vamos deixar o nível correto e já podemos montar o carro para poder entregar para o cliente. Pessoal, essa é a minha dica, é uma dica importante para vocês, porque às vezes vocês vão pegar esse defeito na oficina e vão ficar perdido na forma de diagnóstico, tá? Não deixe de nos acompanhar nas redes sociais, vai aparecer aqui embaixo aqui os meus contatos da rede social, né, das redes sociais, na verdade, e espero poder ter ajudado vocês com esse vídeo, beleza? Deixa um joinha pra gente aí se gostou desse vídeo aí, valeu? Até mais!